Momento Reflexão, Carlinhos Maia. Tudo mudou quando eu entendi que ninguém me deve nada. Ninguém me deve atenção, reciprocidade, carinho, gentileza, apoio ou até mesmo consideração. Ninguém. Aprendi que não controlo como me trato, mas sabe uma coisa que eu controlo? A minha presença. Eu só permaneço onde o que eu mereço é dado sem precisar cobrar.